Muito bem, pessoal, acabamos de descer de um ônibus do transporte coletivo da cidade de Joinville, que faz parte do sistema integrado de transportes, né? Sistema integrado este que anteriormente tinha nas cores dos ônibus, nas cores das faixas, uma identificação mais precisa para a gente não perder a condução, né? Para a gente identificar o ônibus certo que a gente pegava. Hoje é tudo amarelo, gente, aí complica demais, porque às vezes na corrida você acaba pegando o ônibus errado, e foi o que aconteceu aqui comigo. Mas tudo bem, faz parte, né? Infelizmente não é só Joinville que abandonou a diferenciação de cores de acordo com o serviço prestado em cada linha. E isso é um problema realmente para ser analisado pelos próximos prefeitos que assumirem a partir de janeiro de 2025. E a gente espera que muita coisa mude, né? Chega de mesmice nessas cidades, né? As cidades precisam ser mais funcionais, mais agradáveis, mais coloridas, né? Sim, porque o visual colorido dos ônibus ajuda bastante a identificar a sua linha. Gente, eu tô aqui num rio. O rio tá bonito, correnteza do rio. A gente sabe que o rio não é aquela maravilha, né, gente? O problema dos rios de muitas cidades, e Joinville não foge à regra, Joinville é uma cidade industrial, o problema dos rios é exatamente a poluição, né, gente? Se bem que temos vida ali, e isso é muito bom. Que pássaro é esse aí, pessoal? Comenta aí, pessoal. Para mim é um tipo de garça, né? É um pássaro bonito, né, gente? É, a natureza é linda, né? Todo dia manifesta a grandeza de Deus, do grande arquiteto do universo, que fez tudo isso aqui e anuncia realmente, né, a natureza, que infelizmente ao longo dos anos o homem deixou uma porcaria, né, gente? Infelizmente, esse rio era para ter bastante peixe, era para ter muito mais vida, mas a gente sabe que o grande problema das cidades é o esgoto, né, gente? O esgoto sanitário, a falta de saneamento ou o saneamento incompleto, é complicado, gente. Estamos aqui nesta caminhada pelas ruas de Joinville, você é o meu convidado e você está comigo, e eu agradeço a sua atenção. Olha aí uma placa de corredor de ônibus, essa placa aqui parece uma parada de ônibus, mas não é não, pessoal. Muita gente, eu já vi muita gente esperando ônibus nesta placa e perdeu o ônibus, né? É porque também não é bem especificado, né? O ideal se tivesse escrito ali pista seletiva para ônibus ou somente ônibus na pista seletiva. Acabou de passar uma van. É para acabar, gente. Não dá para entender. Gente, vamos em frente. Você acompanha os vídeos do canal Cidade Verdade. Tem muita coisa interessante para você ver, né, gente? Muita coisa para você observar. Gente, essas calçadas aqui da rua São Paulo são largas demais, né, gente? E obviamente se vê veículos pesados fazendo uso delas, né? Eu só quero saber quanto tempo vai durar essas calçadas. Eu já vi até caminhão parando nessas calçadas. Gente, prefeito aqui da cidade foi reeleito, assim como outros prefeitos pelo Brasil. E a gente sabe que quando um prefeito, seja ele qual for o partido, é reeleito, sabe o que acontece? Nada. Simplesmente continua acontecendo o que já vinha acontecendo no passado. Aquelas obras ou a falta delas,
Mas a verdade é que as urnas disseram e a gente tem que acreditar nas urnas eletrônicas. Ah, que saudade da época do voto do papel, né, gente? Vamos e viemos, né, gente? Tudo que é eletrônico, vou te contar, hein? Vou te contar. Gente, acompanhe os nossos vídeos, hein? Curta, compartilha com os seus amigos. E pelas cidades do Brasil, muita gente está fazendo algo parecido com o Cidade Verdade. Nós retratamos a cidade de Joinville porque amamos e gostamos dela e gostaríamos que ela ficasse cada vez melhor e mais agradável e fosse uma cidade inteligente com muitas soluções até mesmo para outras cidades fora do Brasil. Mas na prática você sabe que infelizmente isso não acontece. O que está faltando é criatividade, né? Gente criativa e com vontade de trabalhar. É isso que está faltando. Um grande abraço para você. Fique com a gente.